Eu preciso contar quem eu era antes de Deus me achar. Eu não era o menino que a escola queria, nem o filho que a vizinhança aplaudia. Eu era o nome que as mães sussurravam para as crianças não saírem de casa. Eu era a sombra que aparecia no beco e fazia a gente correr sem olhar para trás. Eu era o monstro, e o pior é que eu tinha orgulho disso. Mas todo monstro tem uma história que ninguém perguntou, e essa é a minha. Meu pai sumiu antes de eu nascer. Minha mãe morreu quando eu tinha 7. Eu fiquei na rua sem mão pra segurar. A fome me criou, o beco me adotou. E aos 10 anos eu já dormi abraçado com a morte sem banquete. O primeiro roubo foi um pão de padaria. Eu corri com pão apertado no peito. Eu comi escondido debaixo de uma ponte. Chorei de boca cheia porque o pão tinha gosto de vergonha e de fome misturadas. E aquele foi meu primeiro defeito. Eu era o monstro da rua, o nome que fazia o beco ficar em silêncio. Eu era o monstro da rua, mas debaixo da arma morava um menino morrendo de medo em segredo, sem nenhuma clemência. Aos 12 anos me deram uma arma. Eu segurei aquele ferro e me senti alguém. Pela primeira vez na vida eu vi medo nos olhos dos outros em vez de sentir nos meus. Eu confundi respeito com terror e achei que era bom porque ninguém fazia o mesmo. E ninguém me fez também. Aos 15 eu já tinha nome e no morro os mais velhos me chamavam de soldado. Eu assaltava de noite e dormia de dia. Eu contava dinheiro com as mãos que tremiam e gastava tudo em bebida e fumaça pra esquecer o rosto de cada assaltado. Eu era o monstro da rua. Eu apontava a arma sem sentir nada no peito. Eu era o monstro da rua. Mas toda madrugada o menino lá dentro chorava, escondido debaixo do meu próprio defeito. Eu roubei homem de terno saído do trabalho. Eu roubei mulher com criança no polo sem parar. Eu roubei velho que mal conseguia andar. Eu não escolhi a vítima, eu escolhi a oportunidade. E a cada roubo eu perdi um pedaço de alma, até não sobrar lugar. Os meus amigos foram morrendo um por um. Bala da polícia, bala de rival, bala perdida. Eu ia no enterro pagar a fechada sem chorar. Eu voltava pra casa e sentava no escuro. E a única pergunta que me via era: quando é a minha vez de acabar essa vida? Eu era o monstro da rua. Eu não tinha medo de morrer, só de viver assim. Eu era o monstro da rua. Mas da rua que me fez moço também estava me matando por dentro de mim. Eu olhava pras crianças brincando na praça e lembrava que um dia eu fui um deles também. Eu lembrava do cheiro de arroz da panela. Eu lembrava da mão da minha mãe no meu rosto. E doía tanto que eu apontava a arma pro próximo, pra dor de fora matar a dor que vinha de alguém. E toda noite, antes de dormir, eu falava com o Tepe.
Eu dizia, se Deus existe, Ele já desistiu de mim. Eu dizia, ninguém salva quem já se perdeu assim. Eu dizia, eu nasci pra isso e vou morrer assim. Mas alguma coisa dentro do meu peito discordava em silêncio, que eu não sabia que era Deus dizendo: eu ainda não desisti, não, eu não desisti de ti. E nunca vou desistir assim. Eu era o moço da rua, mas Deus já estava preparando o dia que eu ia parar. E o que me parou não foi bala nem cadeia, foi uma velha que eu tempei a saudade. Eu era um monstro, eu era um monstro, mas o monstro estava todo de chorar. Eu saí naquela noite pra roubar como qualquer outra noite da minha vida, mas Deus tinha colocado alguém no meu caminho que eu não esperava encontrar. Escuta a próxima faixa, porque o que aquela velha fez me destruiu e me reconstruiu no mesmo minuto. Era uma quinta-feira de noite e eu saí pra fazer o que eu fazia toda noite. Eu estava com fome, com raiva, com a arma carregada e o coração vazio. Eu vi uma velha caminhando sozinha com sacola de feira numa rua sem luz. Pra mim ela era só mais uma vítima fácil. Pra Deus ela era a mensageira que ia mudar a minha vida. Eu não sabia que naquela sacola de feira tinha pão e na boca daquela velha tinha o versículo que ia me derrubar. Eu fui roubar ela, mas ela me roubou primeiro. Eu atravessei a rua com passo rápido. Eu puxei a arma e encostei nas costas dela. Eu disse com a voz grossa: não grita, não corre, me entrega tudo que tu tem agora, velha. E esperei ela tremer, chorar, gritar, como todos faziam, como todas fazem, como toda vítima faz quando a arma encosta nela. Mas ela não tremeu, não gritou, não correu. Ela virou devagar e me olhou nos olhos. Eu vi um rosto enrugado de anos e de sol. Eu vi cabelo branco e mãos calejadas de trabalho. E eu vi algo que me desarmou antes da arma cair. Eu vi que ela não tinha medo e não tinha espanto e não tinha orgulho. Ela não tremeu. A fé que ela carregava era maior que o ferro que eu segurava. E eu não entendeu. Ela abriu a boca devagar e disse: meu filho. E a bela palavra entrou no meu peito como bala. Ninguém me chamava de filho há 20 anos. Minha mãe foi a última boca que disse isso. E ouvi de novo na boca de uma velha no vento escuro me partiu, como se Deus usasse aquela voz como uma fala. Ela dizia antes de me roubar: escuta, me deixa te dizer uma coisa só, meu filho. Eu apontei a arma mais firme, disse: fala rápido. Mas por dentro as minhas mãos já estavam tremendo, por teus olhos dela me olhavam como minha mãe olhava, com amor e sem perigo e sem castigo e com carinho. Ela não tremeu, ela não tremeu. Ela olhou pro cano na arma e disse: Deus te ama. Ela não tremeu, ela não tremeu. E 3 palavras de uma
eles fizeram 20 anos de lama. Ela disse: eu sei que tu tem fome, meu filho. Eu sei que tu não nasceu pra isso. Eu vejo nos teus olhos. Eu vejo um menino que ainda chora lá dentro. Eu vejo a dor que te empurrou pra essa vida. E eu vim aqui hoje porque Deus me mandou te encontrar nessa rua em que os destroços. Disse: cala a boca, velha, me entrega a sacola. Mas a voz já saiu fraca, rachada, tremida. Ela abriu a sacola e tirou o pão e me deu. Ela disse: toma, tome, não precisa roubar pra comer. E eu peguei aquele pão com a mão da arma, e a mão que roubava comeu pão dado de graça. Pela primeira vez da vida, ela não tremeu. Ela me deu o pão que eu ia roubar com a arma na mão. Ela não tremeu. E o pão que ela deu de graça tinha gosto de perdão. E disse: meu filho, eu vou te dizer o que Deus mandou. Ela abriu a boca e disse um versículo devagar: porque eu sei os planos que tenho pra você, diz o Senhor, planos de paz e não de mal, pra te dar futuro e esperança. E a harla caiu da minha mão e bateu no chão, e eu desmoronei. Onde eu estava, e ajoelhei sem saber por que ajoelhei, e chorei sem saber por que chorei, porque aquelas palavras entraram nos meus ossos. Eu nunca tinha ouvido ninguém dizer que existia um plano pra mim, que não fosse morrer numa vala. Eu caí de joelho pro chão do beco escuro, a arma do meu lado e o pão na minha mão. Eu chorei como não chorava desde os 7 anos. E a arma que eu carreguei por anos ficou no chão pra sempre. Escuta a última faixa, porque o que eu fiz com a minha vida depois daquela noite é a prova de que um versículo muda tudo. Era uma quinta-feira de noite. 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 Eu entrei naquele beco como ladrão e saí como filho. A arma ficou no chão e eu nunca mais voltei para buscar. A velha me levou para a casa dela e me deu café e cobertor e um lugar para dormir sem medo. E de manhã ela me levou para a igreja, a mesma igreja que eu passava todo dia e cuspia na porta. Eu entrei tremendo porque o monstro tem medo de luz.
Mas o que eu encontrei lá dentro matou o monstro e fez nascer o homem que eu sou hoje. Eu acordei no sofá da velha, sem saber onde estava. Eu levantei assustado, procurando a arma no bolso, mas a arma não estava e o bolso estava vazio. E pela primeira vez em 10 anos eu acordei sem ferro na cintura, e o corpo sentia um alívio que eu não conhecia e não reconheço. Ela me deu café com pão e sentou na minha frente. Ela me olhou com os mesmos olhos do beco da noite e disse: meu filho, hoje eu vou te levar no lugar. Eu disse: velho, eu não entro em igreja, eu não mereço. Ela sorriu e disse: é exatamente por isso que tu precisa entrar e não ter medo do que vai achar lá dentro dessa noite. A arma caiu e eu me levantei. O ferro ficou no chão e eu fiquei de pé. Morreu no beco e quem saiu de lá foi um homem que Deus resolveu refazer a fé. Eu entrei na igreja com a cabeça baixa e o corpo tremendo. As pessoas me olharam e eu vi o medo nos olhos delas. Eu era conhecido no bairro como o demônio da rua. E agora o demônio estava entrando na casa de Deus, com roupa suja, mão de ladrão e olho vermelho de quem chorou a noite inteira, sem janelas. O pastor me viu e veio caminhando na minha direção. Eu travei porque achei que ele ia me mandar embora, mas ele me abraçou na frente de todo mundo sem perguntar. Ele abraçou o corpo que carregava cheiro de beco e de crime e disse: bem-vindo, filho. Essa casa é tua e sempre foi. Tu demorou, mas chegou agora. A arma caiu e eu me levantei. Eu entrei na igreja como um monstro e Deus me viu. Do pastor quebrou a última corrente e eu chorei mais do que chorei em todo o meu exílio. Eu ajoelhei no altar e confessei tudo que eu fiz. Eu falei dos roubos, das armas, dos rostos que eu ameacei. Eu falei das noites que eu dormi por dinheiro sujo debaixo do colchão. Eu falei do menino que morreu dentro de mim aos 7 anos. E o pastor chorou comigo e disse: Deus já sabia de tudo e mesmo assim te trouxe aqui pela mão. O bando mandou recado que eu era traidor e homem morto. Me ameaçaram, me procuraram, me esperaram na esquina. Eu passei fome de novo porque o crime era o meu salário. Eu dormi no chão da igreja sem cobertor, sem travesseiro. Mas dessa vez a fome não me empurrou pro beco, porque eu preferi morrer de fome livre do que viver alimentado na rotina da ruína. Troquei o beco pelo altar, a bala pela oração. A arma caiu e eu me levantei.
Eu carrego tesouro, eu carrego cimento, eu carrego peso honesto. Eu ganho pouco, mas eu ganho limpo e eu durmo em paz. Eu como arroz com feijão e agradeço de joelhos antes de comer, porque eu sei o gosto do pão roubado, e o gosto do pão honesto é 1000 vezes melhor que qualquer resto. Eu tatuei o versículo da velha no meu braço direito. O mesmo braço que segurava a arma agora carrega a palavra. Eu vou nos becos de noite, mas agora eu vou pra falar com os meninos. Eu olho nos olhos deles e digo: eu era igual a vocês, eu era pior. E conto a história da velha que não tremeu. E ofereço o mesmo pão e o mesmo versículo, porque eu sei que uma palavra de Deus no segundo certo muda uma vida inteira e é o que me salva.